Há quanto tempo você trabalha com turismo, Hugo? Com turismo, eu não trabalho. Eu passeio com eles. Há quanto tempo? Mais de 20 anos. Há quanto tempo você conhece o Pastor Caio? Mais de 12. 12 anos? Mínimo, eu penso. No mínimo? Exatamente, é. É bom trabalhar com ele? Você que pensa. Eu penso que é ótimo, e você? Bom. Então está bem. Se não fosse assim, eu não estaria com ele agora. Eu não trabalho com ele. Ele é um amigo muito, muito querido meu. Eu acompanho ele todas as vezes que ele solicita minha colaboração em Israel. Teu amigo? Exatamente. Pastor Caio, não sou pastor, é amigo. Uma pessoa muito, muito querida. E Brasil não vai ganhar Argentina no próximo Mundial. É que está escrito aqui, não? Olha aí, dá para olhar. Depois vem pegar. Os homens às vezes leem o Corão, o livro por excelência. Porém, quem se deleita diariamente com sua leitura, na borda de todos os cálices... Na borda? É. Quando você bebe. Na borda de todos os cálices de vinho, triunfa, cincilada, uma secreta máxima de sabedoria que devemos saborear. É a felicidade. É bom, porque fora de entrar a ideia niilista, que... pode com pequenas coisas ser tão feliz. Tem coisas muito... Procede em forma... de forma tal que o teu próximo não sofra com a tua sabedoria. Se grande. Domina-te sempre. Jamais te abandones à cólera. Se queres conquistar a paz definitiva, sorri ao destino. Ao destino? Sorria ao destino. Que te azota e nunca azotes a nada. Sabe o que é azote? Não, o que é azote? Azote é quando você pega uma coisa assim. Açoites. Olha, procede, que procede é muito... de forma tal que o teu próximo não sofra com a tua sabedoria. Essa frase é maravilhosa. Maravilhosa, é a que continua mais grande ainda. Domina-te sempre, jamais te abandones à cólera. Se queres conquistar a paz definitiva, sorria. E sorria. Sorria é rio. Sorria é uma assim, é uma risa assim pequena. Ria. Sorria ao destino que te açoita e nunca açoites a nada. Se queres conquistar a paz definitiva, sorria ao destino que te açoita e nunca açoites a nada. A nada. A ninguém. O destino te azota você, mas você não azota ninguém. Por as coisas da vida, agora vamos, a ninguém, porque vamos ler a tradução portuguesa toda. Procede de tal forma que o teu próximo não sofra com a tua sabedoria. Domina-te sempre. Jamais te abandones à cólera. Se queres conquistar a paz definitiva, sorria ao destino que te açoita e nunca açoites a ninguém. Beleza. É beleza, não? É beleza, porque nos momentos mais difíceis, você atua com bravura, pode que você vá afetar alguém. Olha aqui. Ser indulgente com os bebedores. Não seja generoso com os bebedores. Ser indulgente com os bebedores. Não te ouvides ou não te esqueças que tens tu outros defeitos. Se queres lograr a paz e a serenidade, pensa nos deserdados da vida e nos humildes que gemem com infortúnio e tu serás feliz. É grande? Que vale mais? Fazer exame de consciência sentado em uma taverna ou prostrar-te em uma mesquita com a alma ausente? Esse é maravilhoso. Que detalhado. Não me preocupa saber se tens um Senhor, nem o destino que me reserva.
Olha só, traduzindo. O que vale mais? Fazer exame de consciência sentado numa taverna ou prostrar-se numa mesquita com a alma ausente? Porque muita gente vai orar, eles estão orando, mas ele na cabeça... E o cara que está na taverna tomando mais outro está pensando na consciência. Ele está com Deus, da vida dele, da coisa. Não me preocupa saber se temos um Senhor, nem o destino que me reserva. Todo mundo sabe que jamais morrerá... Não. Não, todo mundo sabe que jamais murmurei a menor oração. Todo mundo sabe também que jamais tratei de dissimular os meus defeitos. Ignoro se existem uma justiça e uma misericórdia. Se elas existem, estou tranquilo, porque sempre fui sincero. Grande. Vamos lá. Além de Omar Khayyam, agora, Pastor Caio, quem que o senhor gosta em poesia? Além de Omar Khayyam? Eu gosto do Vinícius Moraes. Gosta, Hugo? É. Vinícius também é muito bom. É. Olha. Oh, aqui tem uma. Meu poeta preferido. Quem é? Eu não tenho poeta preferido, eu tenho poesias preferidas. Mas se eu tiver que dizer qual é o meu poeta preferido, eu fico com Salomão. Acho que o livro que eu mais gosto de ler de sabedoria e poesia é o livro de Eclesiastes. E eu acho o livro de Eclesiastes maravilhoso. É uma pena que... lê-se tão pouco o livro de Eclesiastes, porque ele não é um livro voltado para a eternidade, ele é um livro voltado para o tempo, e tem gente que não consegue ver sabedoria eterna no tempo, só conseguem ver sabedoria na eternidade explicitada. Aí perdem a chance de uma leitura que fala do hoje, mas que te remete para além daqui, te dá a base para... viver aqui com aquela consciência de que a vaidade, ela é invencível aqui no mundo. O Salomão diz o seguinte, que até a consciência sobre a vaidade é vaidade, que a própria sabedoria que te ensina sobre a vaidade das coisas é vaidosa, e que não há limites para escrever livros, nem para acumular sabedoria, mas que no fim de tudo é tudo vaidade, porque tudo passa e nós voamos. De modo que a grande sabedoria, ele diz, não é nem se saber sábio e nem é nem ser capaz de expor a vaziez da vaidade. A grande sabedoria é temer a Deus e viver bem. Ele diz, teme a Deus e te deleita nessa vida com o amor da mulher da tua mocidade. Alegra-te nela, come o teu pão e bebe o teu vinho, e faz isso diante de Deus, porque separado de Deus, quem é que pode beber ou mesmo se alegrar? Então, até para beber e comer, a gente precisa comer e beber com Deus. E para gozar a vida, a gente precisa gozá-la com o temor de Deus. Esse é o paradoxo. O temor de Deus te ajuda a gozar a vida. E a ausência do temor de Deus na busca do gozo da vida só te traz desgosto. É no fim de tudo que Salomão está dizendo no livro de Eclesiastes. Que armas o senhor usa contra as armadilhas da vaidade, Pastor Caio? Eu não uso muitas, não. Esses dois. E depois tem esse outro que está aqui. Eu não uso muitas, esse não. Esse é outro grande que está aqui, fora. Eu não acredito em arma nenhuma contra nada. E acho que quando a gente acha que tem uma arma contra alguma coisa, é quando a gente está mais vulnerável contra essa coisa, né? Acho que a melhor arma contra qualquer coisa é a simplicidade. É você tomar consciência daquela coisa com a capacidade de tomar consciência enquanto a ignora. E
E aí você faz o registro da existência daquilo, mas não deixa aquela existência registrar em você um valor demasiado. E aí você caminha com certa leveza. Para onde vamos primeiro? Vamos almoçar, lugar, vamos... Olha, bebe vinho. Larga o tempo, dormirás debaixo da terra, sem mulher e sem amigo. Hoje, ouve esse segredo. Luz, tulipanos, martitos, não ressuscitam jamais. Ai, los tulipanes marchitos não ressuscitam jamais. Esse outro. O alfarreiro, o que é o alfarreiro? Alfarreiro é o técnico que trabalha para fazer a cerâmica. Oleiro. Que faz a... Em voz baixa, disse a argila ao oleiro que a amassava. Não te esqueças que fui como tu. Não me maltrates. Essa aqui é legal. Essa aqui eu gosto. Olha aqui, deixa eu ler agora em português todo. Em voz baixa, disse a argila ao oleiro que a amassava. Não te esqueças de que fui como tu. Não me maltrates. Esse é grande. E esse outro está aqui. Diz assim: Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho. Era sacerdote do Deus Altíssimo. Abençoou ele a Abraão e disse: Bendito seja Abraão pelo Deus Altíssimo que possui os céus e a terra. E bendito seja o Deus Altíssimo que entregou os teus adversários nas tuas mãos. E de tudo lhe deu Abraão o dízimo. Agora abra aqui no livro de Hebreus. Hebreus capítulo 7. Nós vamos ler de fato do verso 6, capítulo 6, verso 20, entrando pelo capítulo 7, e aí em diante leremos até o verso 12. Hebreus 6, 20, até o capítulo 7, versículo 12. Diz assim: aonde Jesus, como precursor, entrou por nós, que é para além do véu, tendo se tornado sumo sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. Porque este Melquisedeque, rei de Salém, sacerdote do Deus Altíssimo, que saiu ao encontro de Abraão quando voltava da matança dos reis e o abençoou, para o qual também Abraão separou o dízimo de tudo, primeiramente se interpreta rei de justiça, depois também é rei de Salém, ou seja, rei de paz, rei de Shalom. Sem pai, sem mãe, sem genealogia, que não teve princípio de dias nem fim de existência, entretanto, feito semelhante ao Filho de Deus, permanece sacerdote perpetuamente. Considerai, pois, como era grande esse a quem Abraão, o patriarca, pagou o dízimo tirado dos melhores despojos. Ora, os que dentre os filhos de Levi recebem um sacerdócio, têm mandamento de recolher, de acordo com a lei, os dízimos do povo, ou seja, dos seus irmãos, embora tenham estes descendido de Abraão. Entretanto, aquele cuja genealogia não se inclui entre eles, que é Melquisedeque, recebeu dízimos de Abraão e o abençoou, abençoou aquele que tinha as promessas. Evidentemente, é fora de qualquer dúvida que o inferior é abençoado pelo superior. Aliás, aqui são homens mortais os que recebem dízimos, porém ali é aquele de quem se testifica que vive. E que, por assim dizer, também Levi, que recebe os dízimos, pagou-os na pessoa de Abraão a Melquisedeque. Porque aquele ainda não tinha sido gerado por seu pai quando Melquisedeque saiu ao encontro deste, que é Abraão.
Se, portanto, a perfeição houvesse sido mediante o sacerdócio levítico, pois nele, baseado, o povo recebeu a lei, que necessidade haveria ainda de que se levantasse outro sacerdote, segundo a ordem de Melquisedeque, e que não fosse contado segundo a ordem de Arão? Pois, quando se muda o sacerdote, da sacerdócio, necessariamente há também mudança de lei. Todo mundo está aqui? Prestando atenção? Tá. Olha aqui para mim. Eu quero ser bastante rápido e simples, mas deixar alguma coisa na sua cabeça para você pensar o resto do dia. Talvez o resto da semana. Talvez o resto da vida. Eu estou dizendo talvez o resto da vida, porque a primeira vez que eu me deparei solitariamente com este texto, há cerca de 24 anos passados em Manaus, no Amazonas, o que ele semeou em mim me perturbou para o resto da vida. A impressão que eu tenho é de que naquele dia, quando uma luz entrou em mim lendo esse texto, alguma coisa se alterou completamente na minha maneira de enxergar o mundo. Porque esses dois textos que nós lemos, um do livro de Gênesis, outro do livro de Hebreus, nos falam de uma das coisas mais misteriosas de toda a Bíblia e de toda a revelação de Deus. Nós temos aqui Abraão, que como nós vimos ontem, é esse eleito de Deus para carregar a revelação de Deus na história. Ele tem pai, tem mãe, morava numa determinada cidade, que era Ur dos Caldeus, ouve a voz de Deus. Em ouvindo a voz de Deus que lhe promete transformá-lo numa bênção para todas as nações da terra, ele parte na direção de tomar posse desse chão que Deus lhe prometera, a fim de constituir esta nação que abençoaria nações. E ele vem. E é aí, pela descendência de Abraão, que Deus faz escorrer para dentro da história a sua revelação. Porque primeiro ele se revela a Abraão. Abraão carrega essa revelação para dentro da sua descendência. Essa descendência, que no início era uma tribo, dominada por um patriarca, se transforma numa nação. Uma nação que se organiza e, organizada, carrega para dentro do mundo essa confissão de que há um só Deus, Criador do universo. E esse Deus que criou o universo fala. Fala, e o que ele diz pode ser registrado, e está registrado, na sua palavra. De maneira que os hebreus descendentes de Abraão acabam se transformando na nação de Israel. E a nação de Israel é detentora da revelação proposicional de Deus. Essa revelação que está aqui transformada na forma de uma proposição escrita. A palavra de Deus. E é essa palavra de Deus que ilumina a consciência do mundo. Esse é Abraão, essa é a história dele, esse é o projeto de Deus para a vida dele. Agora, se diz aqui no texto de Gênesis que nós lemos, que esse Abraão, um dia, depois de ter ido libertar seu sobrinho Ló e enfrentar a reis que haviam se ajuntado numa confederação, numa luta, numa guerra internacional da qual Abraão fez parte, e tendo feito parte do lado vencedor, uma vez vencidos os inimigos, eles os despojaram, tiraram seus tesouros. E ele vem retornando para a sua terra, para a sua região, para a sua tenda, para a sua tribo, com os despojos que ele havia arrancado do adversário, quando lhe aparece uma figura estranha. É um homem aqui chamado de Melquisedeque, rei de Salém. O rei de Shalom, rei de paz, o rei de Jerusalém. Esse homem aparece e ele simplesmente chega. E a chegada dele, se diz aqui, que ele era sacerdote do Deus Altíssimo. Ora, Abraão também havia sido chamado pelo Deus Altíssimo. Mas Abraão, que era eleito do Deus Altíssimo, agora encontra um homem que é sacerdote do Deus Altíssimo. O que significa?
significa que o Deus Altíssimo que se revelara a Abraão, entretanto, não se autoconfinara na sua revelação. Não se diz que foi Abraão que falou do Deus Altíssimo a Melquisedeque. Não se diz que sem Abraão o Deus Altíssimo estaria incapacitado de falar com quem ele quisesse. Portanto, o que se diz aqui implicitamente é que, conquanto Abraão carregasse a palavra e a revelação de Deus para dentro da história, o Deus que se revelara a Abraão continuava livre para se revelar a quem ele bem entendesse. Porque revelara-se a um homem chamado Melquisedeque, que se transformara em sacerdote do Deus Altíssimo, sem que aparentemente Abraão tivesse qualquer coisa a ver com isto. E sem dúvida não tinha. Mais do que isso, Abraão, quando olha para esse homem, identifica nele uma superioridade. Porque ele vem, Melquisedeque, ao encontro de Abraão trazendo pão e vinho. São dois elementos que para nós cristãos do Novo Testamento se revestiram de uma sacramentalidade incomparável. Está o meu corpo que é dado por vós, fazei isto em memória de mim. Está o meu sangue derramado em favor de vós, todas as vezes que beberdes deste cálice, fazei isto em memória de mim. E aí vem Melquisedeque. Muitos anos antes de pão e vinho se transformarem em sacramentos históricos da fé, trazendo pão e vinho para Abraão, que vem da sua luta. E Abraão, quando olha para esse homem, lhe paga o dízimo. Pega tudo que tem, vê a décima parte, dá para ele. E Melquisedeque coloca a mão sobre a cabeça de Abraão, e Abraão se curva para ser abençoado por esse que não tem pai, nem mãe, nem genealogia, cerca de quem não se sabe nada, só se sabe que ele tem Deus. Ele é sacerdote do Deus Altíssimo. Esse texto é arrancado do Velho Testamento e é reinterpretado no Novo, no livro de Hebreus, conforme nós lemos, e o escritor de Hebreus tira daqui conclusões extraordinárias. Está dizendo, olha, Jesus, o Messias, de acordo com o salmista, faria parte não da descendência de Levi, que era a tribo de Israel que fornecia os sacerdotes para a nação. Ao contrário, ele seria sacerdote de uma outra ordem, da ordem de Melquisedeque. Pertenceria a um outro grupo sacerdotal que não tem menção, que não é traçável genealogicamente falando das escrituras na Bíblia. E diz, vejam como esse Melquisedeque é superior a Abraão, porque é o superior que abençoa o inferior. É aquele que paga o dízimo, que reconhece naquele para o qual o dízimo é dado, uma superioridade. Vocês vejam, diz o escritor de Hebreus, que a ordem do sacerdócio levítico em Israel, na descendência de Abraão, era alguma coisa feita por seres mortais, que precisavam ser indicados de tempo em tempo, para oferecer aqueles sacrifícios e trazerem aquelas oferendas para Deus. Já este, Melquisedeque, se testifica de que vive para sempre. Não há registro do seu nascimento, nem registro de sua morte. Não se fala sobre seu avô e nem se faz referência aos seus filhos. Ele é. Ele está aí. E ele aparece assim, desconectado de relações históricas, simplesmente para poder vencer o tempo, para ser estabelecido como uma espécie de filho de Deus que dura para sempre. Agora, olha aqui para mim. O que é que isso tem a ver com a gente? Talvez seja a sua pergunta, não é? O que é que isso tem a ver com a gente? Eu olho para isso aqui e vejo dois caminhos da ação de Deus na história humana. O primeiro caminho é esse traçado definido no personagem Abraão, que eu vou chamar aqui de o caminho da revelação
de Deus na história ou o caminho da revelação de Deus, da revelação histórica de Deus. Porque em Abraão o que a gente encontra é um homem que vem de um determinado lugar, que tem pai, que tem mãe, que tem filhos, esposa, primos, sobrinhos. Você pode descrevê-lo do ponto de vista racial, étnico, cultural. E ele carrega essa revelação que um dia ele recebeu para dentro desse tubo histórico. E essa revelação está toda aqui, na Bíblia, a palavra de Deus. A gente encontra aí todas as sequências e todos os elementos que falam de historicidade da revelação de Deus. A genealogia, o livro e a visibilidade do povo de Deus que descendeu de Abraão. Já em Melquisedeque, esse outro personagem, nós temos um outro caminho da revelação de Deus. É o caminho da revelação eterna de Deus. Em Abraão, a revelação tem começo, tem meio e tem fins afirmados. Em Melquisedeque, a revelação não tem começo, não tem fim. Em Abraão, a revelação ganha nomes de pessoas. Em Melquisedeque, a revelação não tem nome de ninguém. Ela está sujeita ao desígnio e à soberania de Deus de se revelar quando quer e a quem quer e como deseja. Em Melquisedeque, portanto, é clara a afirmação de que nele não se encontra genealogia, nem se fala nem de pai, nem de mãe. Ele simplesmente aparece. Melquisedeque carrega o susto de Deus para dentro da história. Ele é a face surpreendente de Deus. Ele é essa chegada sem pedir licença. Ele é a manifestação do imprevisível. Ele fala dessa liberdade total de Deus de se manifestar, de aparecer aonde quer, como quer, para quem quer. E essa é uma manifestação superior. Essa é a liberdade que Deus tem para ser Deus. Porque se Deus estivesse preso à necessidade de se revelar apenas e tão somente através da descendência de Abraão, Deus estaria confinado na história. Deus estaria completamente limitado aos instrumentos de natureza cultural, social, religiosa que a descendência de Abraão ofereceu a ele. E o grande conflito dos profetas com os sacerdotes no Velho Testamento era esse. Os sacerdotes da descendência de Levi queriam ser os domesticadores da revelação de Deus. Eles achavam que Deus só se manifestava através deles, dos seus ofícios, das suas liturgias e das suas leis. Os profetas, entretanto, corriam paralelamente, fora da curva, insubmissos ao legalismo sacerdotal, eles diziam: não, Deus é Deus, para se manifestar através de vocês, apesar de vocês ou até contra vocês. De modo que esses dois modos de Deus trazer sua palavra para dentro da comunidade humana estão aqui manifestados. E em Melquisedeque a gente vê esse caminho da revelação eterna desse Deus que simplesmente aparece e que traz um caminho superior. Aí você olha para mim e diz: tá legal, mas e daí? O que isso tem a ver com a gente? Quais são as implicações disso? As implicações, se você quiser pensar, você vai ver que são inúmeras. Se você quiser que eu ajude você a dar uma pensadinha, eu vou tentar, mas eu preferiria que você pensasse por você mesmo. A primeira implicação é que em Abraão a gente encontra a fé que se vê. Por isso que aqui um livro, a gente está onde? Em Israel.
baseados exclusivamente em Melquisedeque, nós não estaríamos aqui. Mas vocês vão visitar esses dias aqui aquilo que a descendência de Abraão produziu. A fé que se vê, a fé que se lê, a fé que se estuda, a fé que se discerne, a fé que se transformou em história, a fé que se transformou em cultura. Ainda há pouco, pastor Josué disse, vocês estão em Israel, aqui o pessoal dança quando canta. Você ouviu alguém dizer que aqui em Israel, por causa de Melquisedeque, alguém dança? Não sabe nada de Melquisedeque. Mas da descendência de Abraão, sim. Porque em Abraão você tem a fé que se vê. E todas as vezes que você tem uma fé que se vê, essa fé que se vê se transformará em religião. O caminho de Abraão, por mais que você não queira, acaba sendo um caminho de religião. Nada contra. Primeiro a religião monoteísta, que surgiu com Abraão. Aí a religião monoteísta acabou, depois de um tempo, se transformando na fé de Israel, que depois de um tempo acabou se transformando em judaísmo, que depois de um tempo acabou gerando o cristianismo, depois de um tempo acabou aparecendo o islamismo. Tudo isso traça as suas raízes históricas para Abraão. Todos nós. Gostando ou não gostando, querendo ou não querendo. Já, entretanto, em Melquisedeque as implicações são outras. Em Melquisedeque, você não está falando da fé que se vê, você está falando de uma relação que se não vê. Porque em Melquisedeque eu não consigo apalpar nada. Eu tenho que me satisfazer com o invisível, com o abstrato, com o mistério, com o surpreendente. Então em Abraão você tem o caminho de Deus através de uma fé que se vê, mas que frequentemente se transforma em religião. Em Melquisedeque você tem o caminho de Deus através de uma fé que se não vê, e que dá a Deus a liberdade de alimentar a fé no coração de pessoas que estão muitas vezes fora da religião. Em Abraão, a fé sempre toma contornos comunitários. Em Melquisedeque, a fé nem sempre toma contornos comunitários, mas sempre existe como certeza de uma relação inexplicável que alguém nutriu no coração para com Deus Altíssimo. Em Abraão, eu consigo visitar um povo, uma igreja, uma comunidade. Em Melquisedeque, eu não consigo visitar um povo, uma igreja, uma comunidade. Eu apenas consigo dizer, quem sabe Deus se revelou a ele. Quem sabe... Só Deus sabe como. Pode ser que não tenha dado tempo de um missionário chegar, de um pastor aparecer, mas quem sabe foi um sonho. Quem sabe foi como Gabriel, que entrou nos sonhos de José e falou, José, não temas receber Maria como tua mulher, porque o que nela foi gerado é do Espírito Santo. É um caminho paralelo. Não tem púlpito, não tem mesa. Não tem diáconos, presbíteros e nem rabinos. Tem anjos e tem liberdade divina de falar. Caminho de Abraão é o caminho que dá segurança, que tem fronteira, que tem chão, tem teologia, tem doutrina. Tem certeza. É o caminho para cada um de nós na comunidade humana trilharmos todos os dias. O caminho de Melquisedeque não é caminho do homem, é caminho de Deus. O caminho de Abraão é caminho do homem. O caminho de Melquisedeque é o caminho de Deus.
Eu não ando no caminho de Melquisedeque, eu só consigo andar no caminho de Abraão. Deus é que anda no caminho de Melquisedeque, porque é um caminho invisível. Eu só vejo os rastros dessa passagem de vez em quando. Eu digo, oh, esteve aqui. Ah, oh, passou por aqui. Ah, oh, eu não sabia. Olha ele ali. Eu só vou registrando isso. Por que é importante saber desses dois caminhos? Porque se eu sei do caminho de Abraão, eu caminho com o povo de Deus. Mas se eu sei do caminho de Deus através de Melquisedeque, eu não ando arrogantemente como o povo de Deus, achando que sem mim Deus está perdido. Eu fico sempre achando que Deus pode dar uma volta em todos nós, de repente. Uma volta para o bem. Aquela volta de fazer você... Eu não sabia que ele tinha feito isso. Como aquele missionário que chegou numa ilha, na Indonésia, uma das muitas ilhas. E quando ele chegou lá, encontrou um povo que nunca tinha sido visitado por nenhum missionário cristão e que sabia a história toda de Jesus. E que era capaz de recitar de cor o Evangelho de Marcos. E aí quando ele foi descobrir como é que isso aconteceu, alguém disse que nós tínhamos aqui um grande bruxo. E o bruxo ficou cansado dos espíritos e dos deuses. E um dia ele pegou toda a sua bruxaria e queimou no meio da tribo. Olhou para cima e disse, eu não aguento mais isso. Se há um Deus maior do que isso, tudo isso... Fale comigo hoje à noite. Foi dormir, teve um sonho. E apareceu a ele um varão vestido de branco, que disse, escreve o que eu vou te contar. E ditou para ele todas as palavras do Evangelho de Marcos. E no dia seguinte, quando ele levantou, ele não sabia onde era, como era, quando tinha sido, onde acontecera, mas sabia que o nome do Senhor da vida dele era Jesus. Sabia que curava os doentes, andava sobre as águas, abria os olhos aos cegos, libertava os oprimidos e era o salvador do mundo. E ele e a tribo toda passaram a chamá-lo de Deus. Que caminho é esse? É o caminho de Abraão? Esse é o de Melquisedeque. Eu toda hora vejo pessoas preocupadas. O que vai acontecer com os índios que nunca ouviram falar? Com civilizações inteiras que se extinguiram e nunca chegou ninguém para falar de Abraão, de Isaac, Jacó, nem tampouco de Jesus. Eu digo, olha, se depender só dos missionários de Abraão, Isaac e Jacó, e só do caminho de Abraão, o mundo inteiro, 90% e tantos desse planeta se perderam. Mas Deus, sem irresponsabilizar os filhos de Abraão, que precisam ser missionários dessa fé, que precisam carregar essa história, que precisam proclamar essa convicção, que precisam anunciar essa porta, esse caminho de salvação, sem irresponsabilizá-los de nenhuma dessas coisas, Deus chega e diz, diga, vá até os confins da terra, pregue para todas as criaturas, leve a palavra da fé revelada a Abraão e que ganhou sua densidade histórica na vida, morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Agora, não faça o juízo final por mim. Não faça. Porque pode ser que aonde você não tenha chegado, eu tenha chegado. Pode ser que aonde você nem sabia que havia alguém, eu... que para quem não há ninguém que tenha existido fora do meu desejo, tenha resolvido abraçar quem você não teria nem peito de abraçar. Faça a sua parte, mas não seja Deus por mim. Porque eu vou continuar a ser Deus, aonde quer que eu queira ser. Então eu e você caminhamos com a fé de Abraão. Agora devemos fazer isso com o coração quebrantado daqueles que reconhecem que existe uma ordem superior, ao qual Jesus pertence, porque ele é sacerdote para sempre,
segundo a ordem de Melquisedeque. Em Abraão, você tem o Cristo histórico, Jesus de Nazaré. Em Melquisedeque, você tem o Cristo eterno, chamado de Cristo Jesus. É por isso que no Novo Testamento, especialmente em Paulo, todas as vezes que as referências são feitas ao Cristo histórico, Paulo chama de Jesus Cristo. Todas as vezes que ele está falando do Cristo eterno, ele está falando de Cristo Jesus. Então o que é que eu queria dizer a você hoje? Jesus é da descendência de Abraão e é da ordem sacerdotal de Melquisedeque. Por isso, ele é salvador dos que sabem, pode ser salvador dos que não sabem. Por isso, ele age na vida de nós que o chamamos pelo nome, enquanto tem a liberdade de chamar pelo nome aqueles que não sabem o nome dele. Isso nos coloca numa posição de extrema gratidão e segurança. Nós pertencemos à comunidade da fé que tem sua origem no patriarca Abraão, mas também nos mantém em extremo quebrantamento, porque Jesus é da ordem de Melquisedeque. Não precisa dos canais históricos para se revelar quem quer que seja. Por isso, eu agradeço o fato dele ter se revelado a mim e mantenho meu coração humilde, porque eu não sei a quem mais ele se revelou. Alguns de nós não gostamos disso. A gente prefere a presunção de saber tudo que Deus está fazendo no mundo. Mas no caminho de Melquisedeque, Deus diz que essa presunção é dele. Porque não é presunção, é direito, é soberania. Vamos curvar a cabeça, vamos orar juntos. Senhor Jesus, que pertences à ordem superior de Melquisedeque, que és eterno, que não tens princípio de dia e nem fim de existência, que pertences à genealogia do eterno, que és o Filho de Deus. Nós te invocamos, te agradecemos por teres nos dado essa graça de, na história humana, fazermos parte de uma família de fé que tem uma história atrás de si. Te bendizemos por essa tão grande salvação, pelo dia em que ouvimos essa palavra e cremos nela, por aqueles que nos trouxeram esta palavra, que nos ensinam esta palavra. Também te louvamos porque tu não estás preso a nós, ao nosso humor, ao nosso capricho de levantar e ir ou não ir. Tu não estás preso à nossa boa vontade ou à nossa má vontade. Não estás preso ao nosso dinheiro, se investimos em missões ou preferimos comprar pizza. Não estás preso a nada disso. Tu és livre para te revelares a algum Melquisedeque neste mundo, para iniciares processos para além de nós mesmos. Por causa da cruz que foi erguida antes da fundação do mundo, que dá a ti essa liberdade de falares com pecadores, como falaste com Abraão, porque tu só falas com pecadores porque há sangue de propiciação que aplaca a tua ira, de tal modo que tu podes te aproximar de nós em paz. Quero pedir hoje que o Espírito Santo arranque de nós as nossas vaidades religiosas,
as nossas presunções, a nossa arrogância, nossa estupidez, às vezes aquela ortodoxia mandona, patrulheira, coloca dentro de nós uma fé feliz com a tua revelação que chegou a nós, responsável diante da necessidade de levar essa fé para o mundo inteiro e ao mesmo tempo quebrantada, sabendo que pode ser que quando a gente chegue lá leve um susto, porque tu chegaste primeiro. Quero pedir agora que tu abençoes o resto desse dia, não só esse dia, que tu ponhas essa tua palavra na nossa mente, no nosso coração, para o resto da nossa vida, e que seja assim em nome de Jesus. Amém. Bom, essa situação é o seguinte, nós viemos almoçar na casa dos pais do Hugo, mas o Hugo não lembra onde moram os pais. Nós estamos voltando pro carro porque ele não sabe o edifício qual é. Qual ligado o bairro? Não sabe nem o bairro. Você vai voltar louco, 3 dias trabalhando com o pastor Caio, você ou fica aqui do outro. Hugo, deixa que eu levo. Você quer que eu dirija até lá? Eu fui na casa do teu pai há 10 anos atrás e não me esqueci. Eu me lembro. É pra cima. Não, é aquele lado. Eu sei, mas não desce, sobe, né? O Hugo finalmente encontrou, e graças a Deus ele encontrou, a casa dos pais. Porque nós estamos tendo uma... Nós viemos almoçar aqui, essa é a mãe do Hugo, o pai do Hugo. Que se volvió milionária, que tinha tienda, que era pobre, etc, etc. Lá em Inglaterra, que era a cadena de... ¿Te acordás vos? ¿En dólar se llamaba? ¿Cómo se llamaba? Ah, pero esto... Pusimos para ¿te acordás cuál era? Tiene música, una esa. Mujer que... ¿no? Nós vamos almoçar aqui. Tem um livro todavía? Ainda tem música, não tem como. Além de delicioso, é musical. Esse é um licor feito pelo pai do Hugo. Sim. Maravilhoso. Em 1981, quando eles moravam em Jerusalém. Ou seja, vocês que vão assistir pela televisão já podem ficar aí com inveja, porque é maravilhoso. Olha que doçura. Pasar el Hugo hasta la guerra del Golfo, uh-huh. El año 91, desde que Díaz Mora, cuando lo mandó. Uh-huh. Llego a usted con todo respeto, con toda admiración, con todo aprecio. Valoro enormemente vuestra obra, vuestro sufrimiento y vuestra dedicación por dar a vuestro pueblo lo mejor, enaltecerlo, darle bienestar social, económico y educativo. Y usted, manejado por un... usted manejado un pueblo valiente, luchador, constante, y logró triunfar sobre el enemigo, después de tan larga lucha. Yo le pregunto, yo le pido que medite un poco sobre nuestro pueblo, nuestros habitantes, nuestros niños. Un pueblo humilde, consciente, trabajador, no guerrero, que ha dado al mundo tan grandes aportes en tecnología, medicina, etc. Quiero saber, ¿por qué nos amenaza con las peores armas, armas que pueden destruir todo el mundo? ¿Qué se ganaría con esto? ¿Quiénes serían los perjudicados? ¿Podemos ser nosotros los judíos y sus hermanos árabes también, o todo el continente, ¿verdad? Uh-huh. No sabemos quién podría ser destruido, de esta podría ser destruido en esta prueba de fuego. Usted y su pueblo, yo y mi pueblo, solo Dios sabe el secreto de tan terrible decisión.
¿Cuál sería el final? Usted lo ha calculado, usted lo sabe, yo lo sé. Usted, señor Hussein, nació en un hogar árabe, musulmán. Yo nací en un hogar judío. La cuestión nacionalidad y religión es fruto de caprichos del destino. Podríamos haber nacido al contrario, ¿verdad? Ser usted judío y ser yo musulmán. Anoche me encontré. Ah, qué carta linda.